Ô galera, beleza? Mais um videozinho aí, ó, depois de um tempão sem fazer vídeo, né? Até porque não é um canal, né? É só um vídeo informativo, assim como os outros dois vídeos que eu postei aí. Só um vídeo informativo, intuito de passar informação, né? E eu vou tentar ser o mais breve possível aqui, resumir o máximo possível para o vídeo não ficar muito longo aí, ficar cansativo, tá bom? Então é o seguinte, nós estamos aqui com a Factor 150 2018, né? Modelo 2019. E não tenho o que falar da moto. Moto show de bola, muito confortável, econômica, né? Motinha muito boa mesmo, tá? Então, vamos direto pro assunto aqui, o que eu quero falar aqui. Eu quero falar sobre o freio aqui, a questão do freio dianteiro, né? Eu acabei de dar umas voltinhas aqui e testar o freio. E o que acontece? Depois de acho que mais ou menos uns 4.000 quilômetros, 3,5, 4.000, 4,5, não lembro agora exatamente. Começou a fazer um barulho aqui na frente, né? E eu achando que fosse alguma coisa aqui batendo no paralama, né? Fazia exatamente assim, ó, né? Mais ou menos isso, né? Depois eu constatando, aí eu coloquei a moto no cavalete, girei a roda da frente e cheguei à conclusão aqui, né? Descobri que o barulho vinha daqui, ó, dessa parte aqui, ó, da pastilha de freio, tá? Eu tinha visto um outro vídeo também, não lembro agora qual é o nome da pessoa que fez o vídeo, e fiz praticamente a mesma coisa aqui, tá? Então você que tem a Factor 150i 2018, pode ser que você esteja com o mesmo problema, e eu fiz a solução aqui, né, baseado no outro vídeo. Inclusive o rapaz até tinha falado que fizeram isso lá na concessionária, eu não sei, né, não posso falar que foi lá mesmo, né? Enfim, cada um fala o que quer. Mas a solução que ele tinha proposto lá, eu tentei fazer aqui e parcialmente deu certo aqui, né? Como eu falei, eu dei umas voltas aqui, dei umas frenadas fortes, né? Então o que acontece? Quando girava aqui, que a roda girava, fazia um barulho aqui, ó, porque a pastilha ela deslocava aqui, ó, e tava com um jogo aqui. Então o que eu fiz? Eu tirei essa porca, né? Tirei essa porca aqui, passei 2, 3 voltas de fita isolante e meio que virou um calço, né? E aí calçou aqui a pastilha, essa parte aqui da superior da pastilha, e parou o problema. Então o barulho vinha daqui, ó. Quando a roda girava, eu não sei se vai fazer agora, olha lá, ó, ainda tá fazendo, bem pouquinho, mas tá, ó. Eu não sei se você consegue ver aí, eu vou tentar focalizar aqui melhor, melhorar o foco aqui, ó. Olha só. Tá vendo? Ela desloca. Então tava bem mais alto o barulho. O barulho tava bem mais alto e chegava a incomodar. Não atrapalhava a frenagem nem nada, mas incomodava. Depois que eu tirei essa porca aqui, e passei as 2, 3 voltas, 4 voltas de fita isolante, meio que virou um calço aqui e amenizou o barulho, né? Agora eu ando com a moto na rua, dei umas voltas ali, não prejudicou em nada a frenagem, não estava ruim a frenagem antes, mas esse barulhinho incomodava. Então essa é uma solução aí provisória, tá? Pode ser que na próxima troca de pastilha, esse barulho venha sumir definitivamente. E talvez seja até um sinalizador de troca de pastilha. Eu não sei se eu posso falar assim, mas pode ser que já seja um sinal para trocar a pastilha também, né? Eu já tive outras motos, no caso a Phaser, né? E quando a pastilha ficava gasta, fazia um barulhinho diferente, mas nada comparado a isso aqui, né? Que ficava, não tinha jogo na pastilha, né? Você percebia que realmente estava na hora de trocar a pastilha, mas não ficava fazendo esse jogo aqui. Então, no caso aqui da Factor 150, dá a impressão de que a pastilha gastou e criou essa folga aqui, ó. Olha lá, tá vendo? Não sei se você consegue observar, eu estou movimentando aqui para baixo e para cima e até sumiu um pouco a folga aqui depois que eu fiz essa solução aqui, depois que eu passei a fita isolante nessa porca aqui. Tá bom, pessoal? Então era isso aí que eu queria relatar. Nada mais a dizer da moto. Moto show de bola, sensacional. Motinha muito boa mesmo, econômica, né? Factor 150. E é isso aí. Espero ter ajudado você aí a resolver esse barulho, né? O barulho aí, talvez você esteja passando pela mesma
tem o mesmo problema que eu, e essa foi a solução que eu encontrei aí, né? É uma solução provisória, como eu falei. Pode ser que quando eu colocar as pastilhas novas venha assumir esse barulho, e pode ser que volte novamente após o desgaste da pastilha. Eu vou observar agora com quantos mil eu vou trocar a pastilha. Enfim, né? Resolveu aqui parcialmente o barulho, tá bom, pessoal? Então fica assim, logo mais eu vou estar postando um outro vídeo aí, relatando também a troca do peão, que eu fiz a troca do peão 14 para o 15, né? E vou fazer a troca também do 15 para o 16, alongando um pouco mais a relação. E vou estar relatando aí para vocês, beleza? Um abraço para todos aí, se for possível deixa o like, se você quiser fazer algum comentário também faça. E na medida do possível estar respondendo aí e ajudando a tirar sua dúvida aí, beleza? Valeu, um abraço e até mais!